Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Tava precisando de uma sobremesa bem gostosa, bem refrescante para esse domingão. Então falei, vou trazer essa sobremesa nos potinhos de abacaxi com pedacinhos de chocolate, que é o chocolate granulado. Ficou muito gostoso mesmo, pessoal. Uma sobremesa bem facinha, sabe? Pra gente fazer no nosso domingão. Bem prática, bem rápida, pra você fazer aí. E tenho certeza que não vai sobrar nadinha. Se eu fosse você, eu já dobrava essa receita, porque não vai sobrar um potinho sequer. E o pessoal aí vai ficar pedindo mais. Essa sobremesa é bem prática. Não vai no liquidificador, é só você mexer todos os ingredientes em um bowl e depois deixar gelando. Eu coloquei em potinhos, mas você pode colocar em um outro recipiente, né? Se você pegar aí um recipiente de vidro, pode colocar aí. E também, se quiser até mesmo dobrar a receita, como eu falei, pra colocar em outro recipiente, pode fazer aí que vai ser sucesso garantido. Eu espero muito que vocês gostem dessa sobremesa, desse gelado de abacaxi bem gostoso com pedacinho de chocolate, e já vem conferir essa dica comigo. Bom, pessoal, aqui ó, no nosso bowl, vamos colocar um pacotinho do suco, se você quiser. Eu vou utilizar um suco de sabor abacaxi. É 15 gramas, tá, pessoal? E já vou juntar aqui com o suco, pra gente misturar os dois juntos, duas caixinhas de creme de leite. Vai dar 400 gramas de creme de leite no total, pessoal. Agora vamos misturar aqui, ó, o suco com o creme de leite. Tô misturando com um batedor fouet, mas pode ser com uma espátula também. Ó, pessoal, como que ele fica? Vai ficando tipo airado, né? Aqui, ó. Todo airado esse creme fica. E já vamos misturar aqui agora também uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Aí a gente vai colocar aqui todo o leite condensado da caixinha dentro do bowl. E vai misturar aqui também, até ficar tudo bem cremoso. Quanto mais você misturar, mais cremoso ele vai ficar. Já vou pôr aqui, pessoal, umas duas colheres de sopa de leite em pó, pra deixar mais leve a nossa sobremesa. Agora eu vou mexer com a espátula, tá? Vai deixar mais levinha e vai ficar também, sabe, derretendo na boca. Fica uma sobremesa bem aveludada. Testem aí que vocês não vão se arrepender. Então agora precisa misturar muito bem pra não ficar nenhum gruminho no nosso leite em pó. Mistura muito bem. Terminar de bater aqui com a folha para tirar todas as pedrinhas que fica o leite em pó aqui. Então vou misturar aqui mais um pouco. Já vou misturar aqui, pessoal, umas 50 gramas de granulado de chocolate. O granulado agora é só misturar com bastante leveza. Mistura, ó, o granulado para ficar cheinho de pedacinho de granulado ali. Feito esse processo, agora vamos pegar aqui os potinhos. Eu vou utilizar esses potinhos tipo pra tortinha. Eu tenho esses potinhos aqui, ó, que são de 200 ml. Vamos encher aqui a quantidade que der. Vou separar aqui, ó, 4 potinhos. Aí depois eu falo pra vocês quantos que me rendeu no total. Olha só, pessoal, vamos encher aqui os potinhos. E olha só como que fica. Super cremosa, né? Enche os potinhos aí por completo. Já já eu falo pra vocês quantos que me rendeu aqui. Ó, pessoal, como que ficaram? Daqui eu vou deixar gelando uma horinha na geladeira. Já já volto aqui com o resultado pra vocês. E olha como que fica bem brilhosa a sobremesa. Um gostinho maravilhoso, né? Abacaxi com pedacinhos de chocolate aqui do granulado. Se você quer uma sobremesa fácil pra você estar fazendo hoje aí no domingo, corre preparar essa receita aí, que eu tenho certeza que todos vão amar. Então agora eu vou deixar gelando e já já vim aqui com o resultado pra você. Aqui, pessoal, como eu falei, me rendeu 4 potinhos. Esses potinhos são potinhos de 200 ml. Eu utilizei ele aqui. Você pode utilizar também um recipiente de vidro, caso você for fazer pra sua família. É, pra vender também potinhos assim, porção individual, fica bem legal. Esses potinhos que eu utilizei aqui com vocês é o da Galvanotec, ele de 200 ml e acompanha a tampinha. Tá bom? É, outra coisa que eu queria falar pra vocês é que não precisa levar o fogo. Então isso facilita tanto a nossa receita, né? Facilita muito a nossa vida. Eu sei que vocês me pedem muito receitas assim, sabe? Sobremesas rápidas e práticas. Tanto que quando eu trago aqui, vocês falam, hey, traz mais. Então é por isso que eu vim trazer essa daqui hoje, bem diferente. Caso você queira, no lugar do granulado de chocolate, colocar raspas de chocolate mesmo, sabe? Ou picar o chocolate ali bem picadinho, pode também, tá, pessoal? Não precisa ser certinho o granulado que nem eu utilizei aqui. Pode ser raspa de chocolate também, misturar bem delicadamente para ele não derreter no creme.
tá bom? Então façam aí, depois voltem aqui pra me contar. Olha só, pessoal, nossa sobremesa já tá prontinha, meia horinha aqui, ó. A gente deixou gelando e já vou mostrar pra vocês como que fica o resultado. Me conta aí se vocês gostaram, ó, pessoal, viu? Na minha mão não cai essa sobremesa, ó. Ela fica cremosa e bem firminha, muito facinha mesmo de fazer. Façam aí, ó, que você não vai se arrepender, tá bom? Muito saborosa. E olha isso daqui, a cremosidade. Muito gostosa mesmo a sobremesa, pessoal. Façam aí e depois me contem aqui abaixo nos comentários o que vocês acharam. Dá pra fazer até mesmo pra você vender. Me rendeu 4 potinhos de 200 ml. Eu achei o rendimento bem legal, né? Pela quantidade de ingredientes que a gente utilizou, eu achei bem legal. Então deixa aqui pra mim o que você achou dessa dica. Compartilha essa receita pra quem tá devendo fazer essa sobremesa aí pra você. Sobremesa de minutos mesmo, né? E eu espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. E que sobremesa deliciosa, como vocês viram. Ela é fácil, rápida, cremosa, rende vários potinhos e é sucesso garantido, ainda mais nesse calorzão que tá fazendo. Tô gravando esse vídeo aqui, pessoal, pensando num calor abafado que tá fazendo. Tá muito quente mesmo, então caso surgiu aquela vontade de comer um doce, corre pra cozinha e preparar essa sobremesa aqui. Não vai sujar liquidificador, não vai sujar panela, porque não vai precisar ir no fogo. É só você misturar tudo num recipiente só e depois só deixar gelando. Se vocês quiserem mais dicas como essa daqui, já comenta aqui abaixo pra mim trazer mais, comenta retraz mais, com certeza eu posso trazer mais dicas assim pra vocês, tá pessoal? Que Deus abençoe aí grandemente cada um de vocês, todos que estão aqui comigo sempre acompanhando, curtindo, comentando e também peço pra você compartilhar essa dica aí com outra pessoa, tá? Pra outra pessoa conhecer essa receita aí. Então é isso, pessoal, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.